Queria chamar ao palco outro convidado para tocar com a gente, da banda Blues Etílicos, Otávio Rocha, no slide guitar. Queria também avisar a galera que existe o pessoal da Sociedade Viva Cazuza vendendo bótons e plásticos em benefício da construção da casa da criança aidética e de várias outras coisas em prol dos aidéticos. Quem puder ajudar, 15 pratinhas, é uma causa especialmente nobre. Vamos voltar a Crossroads, uma música que foi sucesso em 1938.
do blues etílico. Maurício Barros no vocal.